ensinar uma brincadeira com palitos de fósforo. É o seguinte, você tem que pegar um palito de fósforo e raspar essa camada preta que tá aqui na ponta num buraco feito num cepo de madeira, mais especificamente como esse. Mas tem que ser um cepo bem duro para dar mais impacto. Depois você ajeita, pega o buraquinho e é bom que você tenha um martelo bem forte. Não é um dos melhores palitos de fósforo. Agora vamos lá. Bem socado. Bem socado. Bem socado. Bem socado. 남게 나가는 밤과 함께 다 들어왔다면 누구 차례